UOL São Paulo. Patrocínio Brahma. Brahmosidade, cremosidade que só a Brahma tem. E lubrificantes Mobil. Se tem movimento, tem Mobil. Olá a todos que acompanham o UOL Esporte. Eu sou o Vanderlei Lima e começo o podcast do São Paulo Futebol Clube. Lembrando que todas as terças-feiras aqui no UOL e nas principais plataformas de podcast. O São Paulo é o 15º colocado no Campeonato Brasileiro com 22 pontos. Depois de 13 dias, o São Paulo volta a campo no dia 12 de setembro, no Rio de Janeiro, contra o Fluminense no Maracanã. Comigo, Luiz Augusto Simon, o Menon, blogueiro do UOL Esporte. Tudo bem, Menon? Tudo bem, Vanderlei? Um abraço para todos que nos estão ouvindo. Vamos falar um pouco do São Paulo. Menon, a respeito de 13 dias, vai, sem contato com a bola, é no sentido de um jogo oficial, porque tem os treinamentos, treino é treino, jogo é jogo. na posição do São Paulo, na situação do tricolor do Morumbi, é benéfica, vai, essa paralisação de 13 dias e só volta a campo domingo? Hoje é 7 de setembro, né? Feriado, estamos gravando os podcasts aqui, né? Feriado, Independência do Brasil, e o São Paulo volta a campo dia 12, domingo, no Maracanã contra o Fluminense, e aí dá 13 dias sem um jogo oficial. É benéfico ou não para o tricolor do Morumbi? Olha, para o São Paulo eu acho que é muito benéfico, porque o São Paulo ele veio de... Dois traumas, vamos dizer assim, né? Estava vencendo Fortaleza por 2-0 e permitiu empate nos 10 minutos finais. Depois, contra o Juventude, conseguiu fazer um gol aos 40 e sofreu outro aos 46, numa bola alta, né? Que é sempre um perigo ali para o São Paulo. Então, eu acho que é boa essa paralisação psicologicamente para afastar um pouco, né, esse peso, né, de sofrer esses gols no final e para resolver esse problema, né, porque é sempre com bola alta, é um perigo para a defesa do São Paulo. Então ele pode se preparar bem aí para volta para o brasileiro, né, vai voltar contra o Fluminense, embora não tenha terminado ainda o primeiro turno, falta o jogo contra o América. Mas o foco mesmo aí é o jogo com Fortaleza, lá em Fortaleza, né? Então acho que foi bom para não ir em seguida, para se preparar bem para esse jogo, que é um jogo aí que pode levar o São Paulo para a semifinal da Copa do Brasil, que é um feito esportivo e também financeiro, né? Porque são 7 milhões e 300 mil para quem conseguir passar para a semifinal. Então acho que foi legal. Agora a aula, o outro lado, né? Com tanto tempo para trabalhar, o time tem que melhorar, né? Aí cê, é igual você fala para um filho seu, né? Pô, você ficou estudando 2 semanas para tirar nota ruim? Então o Crespo tá aí, vai ter uma pressão aí, né? Tem que ter tempo para trabalhar, vai ter que jogar bem. E dentro dessa pressão, como você bem citou, o São Paulo tem a Copa do Brasil, que vamos colocar agora assim, que é o maior sonho do São Paulo, né? Era Libertadores, eliminado pelo Palmeiras, e agora sobra a Copa do Brasil, título que ainda não conquistou, chegou na decisão em 2000 contra o Cruzeiro, perdeu no Mineirão, e é o objetivo. Vai ser um divisor de águas, na sua opinião, a permanência do Crespo, a classificação do São Paulo na sequência da Copa do Brasil? Não acredito que não. O Crespo está garantido até o final do ano, e se ele quiser, até o final do outro ano, quando termina o contrato dele. Eu acho que, a não ser que o São Paulo comece a piorar ainda mais o brasileiro e tenha possibilidade de queda, né? Aí, nesse caso, sempre é feito alguma coisa para apagar o incêndio, né? Sempre troca o treinador para colocar um outro, para dar aquele efeito instantâneo de troca, que muitas vezes não dá certo, né? Você lembra em 2007, quando a gente trabalhava junto lá cobrindo o Corinthians, que chegou o Nelsinho Batista e não resolveu nada, né? Chegou para 11 jogos e não deu certo. Mas eu acho que não, acho que o Crespo, o trabalho dele é muito elogiado, né?
E ele ganhou um título, né? São Paulo ganhava um título desde 2012. Ele ganhou um título, né? Então, eu acho que para ganhar o título foi feita uma opção de se dedicar totalmente ao Campeonato Paulista, sem folga nenhuma, o que até atrapalhou o desempenho no brasileiro, né? Mas foi o preço a pagar e foi pago e o título está aí. Então, eu acho que ele tem bem bom crédito ainda. É, só lembrando que o São Paulo está na Copa do Brasil nas quartas de final e terá o jogo de volta no dia 15 de setembro, né? Joga contra o Fluminense e depois, na quarta-feira, no Castelão, contra o Fortaleza. Primeira partida, 2x2. As bolas aéreas, como você bem citou, vai ter o retorno do Miranda, que volta da seleção brasileira. É a maior preocupação, então, realmente, que o torcedor São Paulino pensa nesse momento, ô Menor? Ah, é uma preocupação muito grande, né? O gol do Juventude foi uma falha total, né? A bola alta veio, sobrou ali para o Ricardo Bueno no, na cara do goleiro, né? O outro jogo com o Fortaleza, não o 2x2, quando o Fortaleza ganhou de 1x0 no Morumbi, foi uma cobrança de falta. É um problema que tem que ser resolvido ali. É, além do Miranda, né? Eu acho que o que faz falta ali é o Arboleda, né? Arboleda é bom na bola aérea, é um zagueiro físico, né? De muito muito choque, acho que é um bom zagueiro que está lá no Equador se recuperando. Eu acho que o Miranda é um grande jogador, mas eu acho que ele tem feito umas faltas desnecessárias perto da área. Inclusive essa do Juventude, o gol do Juventude foi uma falta que ele fez. Esse é o podcast do São Paulo. Estamos aqui ao lado do Menon, blogueiro do UOL Esporte, o São Paulo, que terá o jogo contra o Fluminense. Agora, o meio-campo. Em relação ao meio-campo do São Paulo, contratou o Gabriel Neves, uruguaio, 24 anos. O Calleri, argentino, retorna. Tem espaço para esses dois jogadores ainda nessa sequência de temporada até o final do ano, Menon? Ah, sim, principalmente para o Calleri, né? O Calleri veio para uma posição emergencial, né? Que os atacantes de área não estão rendendo bem, né? O Pablo, o Éder, muito pelas contusões também, não estão indo bem. O Calleri é um jogador, né, que a gente chama de centroavante mesmo, tem um porte físico forte, é bom pela. Bom cabeceador, né? Brigador ali, eu acho que ele já vai jogar rapidamente. Assim que for possível, ele vai jogar. É, o Gabriel Neves, eu nunca vi jogar, não. Os relatos que eu ouço são que ele é um volante de bom passe, de saída de bola. Mas eu acho que ele vai penar um pouco para ser titular, porque tem bons jogadores do São Paulo ali. A briga vai ser boa, então, nesse meio-campo do São Paulo e o Crespo, ele, lógico, ele está tentando formar um esquema tático. Ele gosta de jogar, pelo menos é o que parece para a gente, né, Menon? No 3-5-2, é a melhor opção do São Paulo atuar com três zagueiros ou uma linha com quatro? Ah, eu gosto do 3-5-2 porque libera bem os alas, né? E o São Paulo tem o Reinaldo, que é um cara muito agressivo e que não é muito bom na marcação, né? Então já você usa o que ele tem de bom e releva a falta de força dele na marcação. E além do Reinaldo, tem o Wellington, que até talvez seja o titular hoje. A gente nunca sabe quem é o titular, porque às vezes está machucado, às vezes não está. E o garoto é muito bom também. Do outro lado, o Daniel é um bom jogador, um jogador de alto nível também. Tem um bom aporte ofensivo, né? Eu acho que é bom. Mas tem durante o jogo, talvez pudesse mudar um pouco, né? Teve jogo aí e queria manter os três zagueiros até o final, né? Poderia ter tirado um, ficado. Ser mais agressivo ainda, né? Tirar de um zagueiro e não fazer os laterais voltarem, né? Continuar no ataque. O jogo, acho que foi até o último jogo que podia ter feito isso no final, né?
Sim, que teve um empate contra o Juventude, fora de casa. Ou seja, o São Paulo precisa, talvez assim, encontrar uma ousadia melhor, Menon? Não, mas o problema do São Paulo maior são as contusões, né? Tem que resolver esse problema das contusões e ter o time titular e poder jogar com constância, né? É coisa que o São Paulo não está conseguindo. Essa que é a grande verdade, o São Paulo tenta. O gol do Juventude mostrou isso, né? Nos 47 minutos, enfim, no último minuto de jogo, toma um gol, falha na marcação, mas como você também bem disse, né? O Crespo poderia ter mudado, né, algo dentro da equipe do São Paulo no segundo tempo, jogando lá em Caxias do Sul. Fato esse que não aconteceu, né, Menon? É, os três zagueiros até o final, né? Acho que deveria ter arriscado um pouco mais, né, no final. Mas fez o gol e depois teve aquela falha lá, né? O São Paulo, a meta do São Paulo é chegar aos 25 pontos do primeiro turno. Ele tem 22, vai jogar com a América em casa. E aí, para o segundo turno, é melhorar o rendimento, chegar a 35 pontos. Então, 25 mais 35 são 60. É o que tem sido suficiente para chegar a Libertadores. Né? É isso que o São Paulo tem como meta. Eu acho que ele vai disputar essa meta aí com o Corinthians, que está um pouquinho, 5 pontos na frente, né? E com o Internacional, que eu acho que o Internacional vai subir um pouco no segundo turno. Eu acho que é isso que a luta do São Paulo é essa. Agora, Menon, em relação ao trabalho do Muricy Ramalho, você, sendo dirigente do São Paulo, contrataria o Gabriel Neves? O Caleri novamente retornando ao São Paulo? É porque quando o Muricy chegou, deu uma sacudida, né? O time foi campeão paulista, trouxe o Crespo, já tinha o Daniel Alves, que era o protegido ou não do Fernando Diniz, mas enfim, deu certo e o São Paulo foi campeão paulista. O que mudou daquele São Paulo campeão paulista, com a chegada do Muricy, do Crespo, com esse São Paulo que não conseguiu engrenar, eliminado na Libertadores, e em casa vencia o Fortaleza por 2-0, cedeu o empate 2-2, o Volpi também muito criticado. O que mudou daquele São Paulo e a importância do Muricy nesse momento agora? Bom, o que mudou, eu acho que mudou o campeonato, né? São adversários mais difíceis agora, né? Campeonato paulista, adversários mais fracos. São Paulo foi campeão, né? Agora a exigência é maior. Eu repito, as contusões têm afetado muito São Paulo, muito. É esse que é o problema para ser resolvido, né? E o Muricy é um nome histórico do São Paulo. E todos elogiam o seu trabalho. Eu não sei diretamente o que ele faz. É um consultor, né? Eu acho que o São Paulo tem ido muito bem nas contratações, que é onde o Muricy atua mais, né? Eu contrataria ou não o Caleri e o Gabriel? No São Paulo, nunca existe essa pergunta, se deve ou não deve contratar, porque São Paulo não tem dinheiro. Então, contratação é o que aparece. Você pega jogador que está sem contrato, que está em fim de contrato, que nem o Gabriel estava em fim de contrato, São Paulo fez um acordo com o Nacional renovou o contrato, e aí se o São Paulo fica com uma parte do jogador ainda, né? São essas parcerias, esse jeito criativo que tem feito aí para poder ter novos jogadores, né? Não pode, como o Flamengo, Palmeiras, gastar muito dinheiro pelo vínculo do jogador, é pelo salário tudo. O Gabriel, eu acho, como eu te disse, é um jogador que talvez São Paulo esteja vendendo alguém, tudo, mas eu acho que não é um jogador para ser titular ainda no começo, vai disputar a posição. Vamos ver o jogo dele, né? Talvez fosse menos necessário que o Caleri, mas eu acho que são boas contratações, sim. Legal, agora uma pausa e daqui a pouco mais do São Paulo comigo e com o blogueiro do UOL Esporte, Luiz Augusto Simon, o Menon. Daqui a pouco, mais do Tricolor Paulista. Já imaginou poder conhecer o maior ídolo do seu time? Tirar uma foto oficial com o elenco? Acompanhar o treino?
promoção Futebol com Bramosidade. Concorra a experiências com seu time do coração, além de kits com itens exclusivos. Acesse www.brama.com.br/promofutebol e faça o seu cadastro. Ah, e cadastrando a nota fiscal de compra de qualquer produto Brama, as suas chances dobram. Participe! Confira o regulamento no site. Beba com moderação. Os lubrificantes Mobil estão presentes nos mais diversos segmentos. Seja levando astronautas para o espaço, movimentando todos os setores industriais, movendo fretes terrestres, aéreos e marítimos, movimentando carros, motos e caminhões. Acima de tudo, movimentando pessoas. Mais do que lubrificantes, soluções com a máxima tecnologia e alta performance que te levam em direção às melhores conquistas. Se tem movimento, tem Mobil. Voltamos no podcast do São Paulo, Tricolor do Morumbi. Lembrando que todas as terças-feiras aqui no UOL e nas principais plataformas de podcast. O São Paulo que volta a campo domingo, dia 12 de setembro, contra o Fluminense. E, lógico, o Crespo teve aí 13 dias para se preparar a equipe do São Paulo diante do Tricolor das Laranjeiras. Você, Menon, acredita que o São Paulo contra o Fluminense, ele terá uma formação diferente, ele virá de alguma forma diferente em relação a todos esses 13 dias parado, somente treinando, e você já disse no primeiro bloco que isso é benéfico, né? Até mesmo que pode recuperar algum jogador. Você acredita nisso? Então, acho que sim, acho que os jogadores podem se recuperar, né? Vamos ver como é que está o Marquinhos. Marquinhos é uma boa opção para o ataque, um jogador muito rápido. Fez uma partida espetacular contra o Racing Club lá no estádio El Cilindro, em Avejaneda. E o Calério acho que ainda não estreia, né? Vamos ver se o Éder está recuperado. Eu acho que esse período foi para isso, para ter novos jogadores. Então, ter novas opções. Eu acho que a principal seria o Marquinhos jogar. O Pablo teve uma saída, ele foi acompanhar o nascimento do filho, né? É outro que pode voltar esse jogo, né? São Paulo vai ter um bom time lá contra o Fluminense. Você acredita que o Rigoni, o Calleri, tem o Pablo, tem o Luciano... Qual seria, nesse momento, um ataque ideal para o São Paulo, Menon? Bom, seria a melhor contratação do ano, né? Que é o Rigoni, e a melhor contratação do ano passado, que é o Luciano. Né? Eu acho que é a melhor opção, são esses dois, né? E Pablo e o Éder ficam como segunda opção. Agora, com a entrada do Calleri, eu acho que é até possível jogar o Calleri mais os dois que eu falei. Porque o Rigoni joga muito pelos lados, né? Ele tem a capacidade de jogar pelos lados. Pode recuar um pouco. O Luciano pode recuar um pouquinho também. O fixo aí vai ser o Calleri, né? O Calleri vai ser fixo na frente e procurar as pessoas, os jogadores para cercá-lo, né? Pode ser esses dois, pode ser o Marquinhos, pode ser o Pablo. Aí eu trabalho para o Crespo, né? Sim, e é lógico que falta ainda um jogo para terminar o turno. O São Paulo começa o retorno do Brasileiro contra o Fluminense domingo e tem na quarta-feira que vem, dia 15 de setembro, no Castelão, Fortaleza, pelas quartas de final da Copa do Brasil. A gente sabe, né, o Campeonato Brasileiro são 38 rodadas e a Copa do Brasil é o mata-mata. É uma situação delicada que o São Paulo vai viver em 3 dias aí, do dia 12 ao dia 15, e o grande objetivo, acredito eu, até as finanças, né, é a Copa do Brasil. Então, você acredita que o São Paulo consegue focar nesses dois jogos, ou joga contra o Fluminense pensando muito mais nessa decisão contra o Fortaleza pela Copa do Brasil, Menon? Ah, eu acho que tem que jogar com o time completo contra o Fluminense, time completo contra o Fortaleza, né? Eu acho que desde que os jogadores sejam bem fisicamente, não esteja ninguém a ponto de estourar fisicamente, tem que jogar os dois. Né? O jogo contra o Fortaleza, eu acho que pelo fato de São Paulo estar ganhando 2-0 e ter sofrido o empate, teve
um impacto muito negativo com a torcida, tudo, e parece que tudo estava acabado ali. Eu não acho que é assim, não, né? Eu acho que o Fortaleza empatou aqui, 2-2, o São Paulo pode empatar lá, pode ganhar lá. Inclusive, o Fortaleza do Vojvoda, que tem um trabalho muito bom, ele está, assim, com viés de baixa, né? Você vê, ele perdeu para o Bahia 4-2 e teve vários e vários empates, inclusive dois empates que o deixariam em segundo lugar. Ele não conseguiu concretizar a vitória, né? Foi contra o Santos e contra o próprio Juventude. Ele estava vencendo e permitiu o empate, como o São Paulo permitiu empate lá com o Juventude também. Então o Fortaleza está com esse viés um pouco de baixa, né? Então, acho que é um jogo aberto lá, não está decidido não para o Fortaleza. Não tem favoritismo, então jogo aberto, segundo o blogueiro Luiz Augusto Simon, Menon. E as bolas aéreas, como você disse, né, tem esse meio campo do São Paulo. A melhor formação do meio campo do São Paulo, qual seria, Menon? Eu acho que é Lisiero e mais alguns aí. Eu acho que o Lisiero é um jogador que ele está numa fase muito boa. Ele conseguiu romper uma série de contusões que ele tinha, né? O jogador era muito frágil. Parece que ele tinha algum problema no quadril, que eu não sei explicar direito, que impedia ele de jogar em alto nível de competitividade. Hoje não, ele disputa as bolas, ele tem saída de jogo, tem força para carregar a bola. Para mim, ele é o principal ali do meio campo. Né? Parceiro dele pode ser o Luan, dependendo do jogo, que é um jogador de muita marcação. O Gabriel Sara piorou um pouco, não está jogando bem. Eu gosto muito do Rodrigo Nestor, que pode ser um volante que chega bem na área, né? Até eu acho que com o tempo ele vai mudar de posição. Por aí, agora são precisa ver, né? Vai jogar com dois na frente, então entra mais um aí. Não sei. Benítez, né? Benítez não tem constância de jogo, né? Não é todo jogo que ele atua, né? Tá sempre mal fisicamente. Nem sei se ele vai continuar no que vem, mas é o jogador mais técnico ali do meio. E será que o São Paulo, ele, desde a chegada, né, do Miranda, aí o São Paulo conquistou o Campeonato Paulista, que há muito tempo não conquistava, um título desde 2012, o Paulista desde 2005, e acabou conquistando. Será que o São Paulo, a diretoria, ela não confiou demais no Miranda? Lógico, tem toda a sua qualidade, a experiência do futebol europeu, de tudo que viveu no São Paulo, e esqueceu de contratar posição certa, no caso, na zaga do São Paulo, e ficou mais preocupado com meio-campistas, com atacantes, e esqueceu um pouco da cozinha, que é a zaga do São Paulo? O São Paulo precisava de um zagueiro a mais, né? Porque joga com três, Arboleda, Miranda e Léo. Na reserva tem o Diego Costa e tem o Rodrigo, que não deve continuar, né? Então falta algum zagueiro para o lugar do Rodrigo. Mas como eu disse antes, o São Paulo não tem dinheiro e não conseguiu ter uma contratação assim nesse esquema do Gabriel, do Caleri, do Miranda, jogador em fim de contrato, jogador livre no mercado. Pra você ter uma ideia, teve uma sondagem, assim, uma conversa assim, com um jogador chamado Juan Jesus, que estava um brasileiro da Roma e que agora foi para o Nápoles. Mas não foi uma conversa avançada, não. Foi assim uma sondagem, né? Nem sei se foi do São Paulo para lá, de lá para cá. Mas o pacote era 1,5 milhão de euros por ano. Quer dizer, 1,5 milhão de euros por ano são 10 milhões de reais por ano. Então, a conversa acabou aí, né? Acabou aí a conversa. Porque realmente a questão financeira do São Paulo pesa. Não dá para você pagar 10 milhões por ano num jogador, né? Então é isso, é difícil contratar. E dizem que
três zagueiros no sub-20 que são muito bons. Os três são canhotos. É o Beraldo, que é filho do jogador antigo, André Beraldo, não é isso? Isso. Beraldo, o Luizão e o Thiago, que veio do Coritiba, uma indicação do Alex. Então, estão pensando que talvez seja um desses três aí a solução, o ponto ali para jogar, né? Antes seria o Valse, mas o Valse vive com contusões no joelho e talvez a carreira dele esteja até ameaçada. É que eu entendo assim, Menon, como contratou vários, vai, ou alguns meio-campistas, como volante, meia, atacante, e começa lá na cozinha, né, a arrumação. Vamos arrumar a casa. Então começa sempre, teoricamente, na cozinha. Então talvez foi um erro de percurso, mesmo não tendo dinheiro, esse problema que se fala do São Paulo financeiramente, mas queira ou não queira, acabou, ou por empréstimo ou não, trazendo por empréstimo o Gabriel Neves, repatriando novamente o Caleri, enfim, dá-se a entender que o São Paulo, tipo assim, na zaga, a questão da cozinha não dá preocupação, mas na verdade tem essa preocupação. O torcedor do São Paulo, você conversa com ele, Menon, ele fica preocupado no goleiro, nas laterais, e tudo bem, tem o Miranda, mas só o Miranda. Aí fica difícil, Menon. É verdade. O maior erro que eu acho foi contratar o Orejuela, né? É. Agora, né? Quando contratou, parecia bom, mas foi o único jogador que custou dinheiro, né? $2 milhões, eu acho. E ele realmente não está rendendo bem. Né? Esse dinheiro poderia ter sido usado para contratar um bom zagueiro, né? Teve aquela negociação anterior com o Canu, né? Mas não deu certo. Canu do Botafogo. Poderia. O Fortaleza, por exemplo, acertou bem, contratou o Marcelo Benevenuto do Botafogo. Né? Corinthians teve uma grande revelação agora, o João Vitor, né? Sim. Ser um grande zagueiro do Brasil, sabe? Do futuro do Brasil. Vamos ver. Acho que a zaga Boleda, Miranda. Boa, né? Muitas outras sagas falham também. Eu acho que um treinamento, acertar um pouco a bola aérea, fazer menos faltas, é o que tem para até o fim do ano, né? Não tem outro. Para a gente encerrar, Menon, o podcast do São Paulo. São Paulo e Fluminense, domingo no Maracanã. Qual a projeção desse jogo? Na sua análise, o São Paulo volta a vencer mais uma no Campeonato Brasileiro. Você espera que tipo de jogo no Maracanã das duas equipes? Eu espero um jogo equilibrado. Não acho que nenhum dos dois vai sair para matar o jogo, para definir, né? O Marcão tá. Acho que já tinha sido o Roger, né? Tirou o Nenê do time, né? Mas o Casares também não está jogando. Eu acho que o Fluminense é um bom time também, como o São Paulo, mas está precisando ter um bom desenvolvimento aí, né? Porque falhou muito na fase final do Roger, ele começou a perder muitos jogos. Então eu acho que vai ser um bom jogo de dois times que precisam vencer. Legal então, Menon. Grande abraço para você e até a próxima terça-feira, tá bom? Até lá, Vanderlei. Tá marcado então terça-feira, tamo junto? Tamo junto, terça-feira. Combinado? Abraço para você. Valeu. Termina o podcast UOL São Paulo. São Paulo do Morumbi, que volta a campo pelo Campeonato Brasileiro domingo no Maracanã contra o Fluminense. E depois, na quarta-feira, dia 15 de setembro, tem a decisão, lógico, é a segunda partida, a partida da volta contra o Fortaleza pela Copa do Brasil. Primeiro jogo, 2-2. E será uma parada dura para o tricolor do Morumbi. Eu, Vanderlei Lima, estive com o blogueiro Luiz Augusto Simon, o Menon, aqui do UOL Esporte. Ele trouxe também comigo as informações do São Paulo e a análise em relação à equipe do Hernán Crespo, que se prepara para esses dois próximos compromissos. Edição de áudio, Amer Menegassi, coordenação Bruno Dori e Juliana Carpanês. Continue com o UOL Esporte, acompanhando as informações do tricolor paulista nas plataformas. Terça-feira tem mais podcast. Então, até lá.